hoje me chamam de caipira. Fico até agradecido, pois falando sertanejo eu posso ser confundido. Olá, amigos do Brasil Caipira e todos que já sabem que nesse horário é sagrado a gente se encontrar para escutar umas cantigas da melhor qualidade, e hoje não vai ser diferente. E trazendo gente dos quatro cantos do Brasil. A gente começa recebendo Marcelo Silva e o Alisson Viola. Tudo bom, Marcelo? Tudo bom, seu Luiz. É um grande prazer estar aqui nesse programa maravilhoso. Eu sempre falo que esse programa foi uma porteira que abriu para a dupla Marcelo Silva e o Alisson Viola. Nós agradecemos. E você, Alisson, tudo bom com você? Opa, rapaz, eu que estou bom mesmo, hein? Graças a Deus, grande satisfação em estar aqui e revê-lo novamente no programa Brasil Caipira. Certo, daqui a pouco eu vou especular com vocês o que aconteceu da primeira vez para cá na vida de vocês, tá bom? Pode deixar. E das bandas de cá, Carlos Henrique e Juliano. Tudo bom, Carlos Henrique? Bom, Luiz. Prazer contar com você aqui. O prazer é todo meu. E você, Juliano? Uai, Luiz, prazer aumentou mais ainda de estar aqui pela quarta vez. E eu feliz da vida que vocês, a dupla original, voltou para a labuta, né? É, graças a Deus. Desde já, desejando muita sorte para vocês, porque o casamento em termos de dupla é esse daqui para vocês. E já tem até um trabalhinho aí à disposição de quem gosta de cantiga boa, né? É, tem, já tem um CD nosso, né? Uhum. Com 18 moda boa gravado. É tudo no viola, violão. Então, não é, tem mais que os outros até. Compensa comprar quase dois num, né? É, ué. E já vamos começar, então, pedindo para vocês cantar um trem dilurido. Composição do Arlindo Rosa e do Armando Puz. Missão Dolorosa. Vamos lá. Caindo e levantando, combatendo com a morte, que acabei descobrindo que o meu santo é muito forte. O meu pobre coração da sorte não se lamenta, padecendo eu virei aço, em bomba me arrebenta. Dos tombos que já levei, sonhei com berço de ouro na esteira que eu dormia, mas o tempo foi passando, a vida só me batia. Deixei o couro na roça, meu suor correu no chão, retalhos da minha vida ficaram no meu sertão. Meu destino é ser vintém, lutando pra ser tostão. Passagem dessa vida, recebi golpes tirando, estou recebendo agora os golpes dos desenganos. Respondo pra quem pergunta por tudo que já passei, os três golpes mais doídos e na vida eu suportei. Foi quando eu perdi meus pais, filho que tanto amei. Felicidade é uma joia, eu não tive como herança, um horizonte perdido, minhas vistas não alcança. Com fé em Deus eu carrego a cruz da vida enganosa, vou aos trancos e barrancos na caminhada penosa. Estou cumprindo na terra
Carlos Henrique, Juliano. Espera um bocadinho que vocês já esforçaram um tantão, que agora eu volto a falar com o Marcelo Silva e o Alisson Viola. E aquele festival lá, como é que foi? Aquele festival lá foi um evento que maravilhou todo o estado de Rondônia, que trouxe muitos talentos. Foi quase 420 talentos de Rondônia que participou daquele reality show. O nome dele é Você é Show. E nós tivemos o grande privilégio de ser campeão lá. Com certeza Deus abençoou. E dali pra frente as portas foram se abrindo e recebemos vários convites. Então daqui a pouco vamos falar do outro programa que vocês chegaram até lá. Tá bom? Tá bom. Então, para agradar o povo e mostrar por que vocês é show, vou pedir para vocês cantar do Maíque, do Pardinho, Se Deus Quer, Assim Seja. Vamos lá. Simbora, então. Alisson Viola, espera um bocadinho aí, deixa eu prosear de novo com Carlos Henrique e Juliano. Vocês agora que ajustaram os bigodes, qual é o plano de vocês agora para frente? Então, Luiz, continuar trabalhando, né? Uhum. Fazendo nosso trabalho com a viola, que a gente vive da viola, trabalha com a viola.
e amizade, né? Primeiro lugar, isso que é o mais importante. É seguir divulgando a moda caipira, a moda raiz. Eu já deu para perceber que eu já conversei separado com o Juliano. Ele não sabe fazer outra coisa, não sei cantar. Então é daí que tem que tirar o arroz e o feijão, né? Não tem jeito, ou canta ou canta. Só que tem que levantar cedo todo dia, isso que eu acho ruim. E zelar da goela e soltar o gogó mesmo, né? É isso aí. Tomara que apareça um bocado de show, porque CD é para quem gosta de ouvir separado. Isso. Mas o que rende um tiquinho é cantando pro povo que paga direito, né? É, ué. E vindo aqui, eu acho que vai aparecer. Opa. Ainda mais agora, cantando só cantiga Bugás 3 que vocês escolheram. Vamos para a segunda composição, é do Jesus Belmiro e do João Mulato, Intervenção Divina. Faço um pedido, protegei a nossa terra e o nosso povão sofrido. Com geada e violência, com seca e com enchente, com droga e com doença, sofre tanto a nossa gente. O Rio Grande do Sul, Paraná dos Pinheirais, sofre Santa Catarina, São Paulo e Minas Gerais. Sofrem Espírito Santo, Rio de Janeiro e Bahia, Piauí, Ceará e Maranhão, sofrem mais a cada dia. Amazonas Colossal, Mato Grosso e Rondônia e o Distrito Federal. Tocantins e Amapá, Roraima, Acre, Goiás, o Mato Grosso do Sul e o Pará sofrem demais. Pernambuco e Paraíba e o Rio Grande do Norte, o Sergipe e Alagoas estão desafiando a morte. A fauna está morrendo e a flora está devastada. Até a camada de ozônio está sendo ameaçada. Vem todo envenenado o nosso pobre alimento. Inflação e desemprego aumentam o sofrimento. O povo está cansado de bater em ferro frio. Só a intervenção divina pra salvar nosso Brasil. Carlos Henrique, Juliano, prepara aí, já nós vamos para o arremate da parte de vocês, tá bom? Certo. Marcelo Silva e o Alisson Viola. E não é que esses dois caboclinhos lá de Rondônia chegaram até o programa do Ratinho, como é que foi? Rapaz, seu Luiz, foi uma alegria muito grande a gente ter o prazer de divulgar o nosso trabalho pela segunda vez. Já tínhamos vindo aqui, né, no programa do senhor. E pela segunda vez a gente teve a oportunidade de mostrar o nosso trabalho num programa a nível nacional. De poder levar o nome da nossa cidade e do nosso estado querido, que é Rondônia. Mas é porque vocês é bom, porque eu estive olhando a cidade de vocês miudinha, mas vocês aonde vai faz questão de falar o nome da cidade, né? Pois é. Com certeza, porque Alto Paraíso sempre apoiou a carreira nossa dupla. Desde quando começamos, há 7 anos atrás, Alto Paraíso vem acompanhando e apoiando nosso trabalho. Tanto no programa Você é Show, que eles foi até o final junto com a gente, com as votações e tudo mais. E no programa do Ratinho, que nós fizemos uma ótima apresentação, eles acompanhou do começo ao final. E recebemos com a grande audiência, até a carreata teve pra gente lá na nossa cidade. Que maravilha, porque você merece. E agora, do mesmo povo que escreveu aqueles que cantaram agora, do João Mulato e do Jesus Belmiro, Ponta de Lança. Música.
venha, volta pra mim. Vai buscar a minha amada, porque sem ela será meu fim. O meu amor foi embora, de mim não se despediu. Levou a minha alegria, deixou meu peito vazio. Onde a saudade fez ninho, deitou porém não dormiu. Cruelmente me maltrata, desde quando ela partiu. Vai saudade, deixa a alegria voltar pra mim. Vai buscar a minha amada, porque sem ela será meu fim. Acordado estou pensando em seu corpo encantador. Dormindo estou sonhando, revivendo nosso amor. Até parece que sinto seu perfume, seu calor. Acordo, estou sozinho, mas aumenta a minha dor. Vai saudade, deixa a alegria voltar pra mim. Vai buscar a minha amada, porque sem ela será meu fim. Ser a minha vingança. Vai saudade, deixa a alegria voltar pra mim. Vai buscar a minha amada, porque sem ela será meu fim. Marcelo Silvio, Alisson Viola. Agora também nós vamos para a derradeira de vocês, tá bom? Vou deixar. E eu vou prosear com Carlos Henrique e Juliano. Vocês precisam agradecer alguém que está sempre dando uma de mão para vocês? Isso. Agradecer a família, né? Minha mãe, meu pai, a Gabriela, minha esposa, meus filhos, a Sara, o Zé Pedro, Francisco e a Mariana. Também, tem que cantar, né? Muito, hein? Tem que cantar muito. E o pessoal que está sempre ajudando nós, que a gente não pode esquecer de falar, meu grande amigo, o senhor Miguel Batista, lá da cidade de Ponte Gestal. Grande abraço para o senhor Miguel. O senhor Sebastião, lá de Rio Preto também, né? Grande amigo. Compositor Aparecido Abel, lá de Catanduva. Grande abraço para ele também. Jesus Carlos, amigo meu, compositor. O Donizete, lá de Ourinho de Uva. E também o pessoal lá da fazenda onde eu moro, da Areia Branca. O Milinho, o Seu Branco, o Mauro, Lemão, todo o pessoal lá da fazenda, Ipiguá, Mirassolândia e São José do Rio Preto, região ali. Tá um abraço. Se for falar tudo, não cabe no papelinho. E você quer inteirar alguma coisa, Juliano? Não. Tá. Vamos fazer a nossa saída. Você gosta de cantar mesmo, né? É, demais. Então tá bom. Composição do Irão Lamana e Rei Gaspar, Belém, Brasília. Passar pela Belém, Brasília, ver quantas famílias perdeu seu herói. Cada palmo daquela estrada tem uma cruz fincada, é tristeza que dói. Em cada cruz se acender uma vela, vai deixar tão bela toda iluminada. Mas é a marca que ali tanta gente morreu de acidente naquela estrada. Ao chefe da nação que desça no avião e ande um pouco por terra, pra ver a falta de reconstrução, matar mais que canhão em ataque de guerra. Em cratera engolindo pneus, andando pra
adeus, mais um viajante que sai de casa pra levar o progresso. Talvez seu regresso traz prantos constantes. A pergunta dos caminhoneiros: onde está o dinheiro do IPVA? A gente paga legal sem suborno, esperando o retorno nos beneficiar. E o tal seguro obrigatório é o reservatório que tem vazamento. Funerária talvez amanhã vai no Denatran receber pagamento. Acaso se um dia meus versos chegar ao Congresso, aos nossos governantes, quem sou eu pra poder exigir e também atingir tanta gente importante? Mas entenda que a produção da nossa nação vem de carroceria, e quem vive voando no alto, distante do asfalto, não vê rodovia. Um abraço forte deste violeiro. E desculpe meus versos modestos, mas é meu protesto, eu também sou estradeiro. Com a minha viola afinada, percorro as estradas do chão brasileiro. Mas eu peço com educação que dê mais atenção ao irmão caminhoneiro. Carlos Henrique e Juliano, quero agradecer muito a vocês e que Deus conduza vocês, que está no caminho certinho, tá bom? Nós que agradece, Luiz, mais uma vez a oportunidade, né? E obrigado de coração. Obrigado, Luiz. E obrigado aos meninos aí, os violeiros. Nossos amigos. Rondônia. Isso, Rondônia. Só gente, ó, no dia que você falou assim, Luiz, voltei com dupla de novo. Eu arrumei a data imediata para você, porque eu sabia que você precisava ser visto cantando com o seu parceiro, tá bom? Bom demais, Luiz. Obrigado, Luiz. Até a próxima. Marcelo Silvio e Alisson Viola. Vocês querem agradecer alguém? Vez. Não pode agradecer todo o povo que assistiu o programa do Ratinho, que não cabe, tá bom? Pois é, seu Luiz. É, a gente quer agradecer primeiramente a Deus, né? Pela grande oportunidade que está dando para a gente poder mostrar mais uma vez o nosso trabalho no programa. E também agradecer a nossa família, minha esposa, meus dois filhos, a Raíssa e o Keivison. Agradecer a população em geral do Alto Paraíso e do Brasil inteiro, Rondônia principalmente, que a gente foi campeão com 723 mil votos no estado. Isso para a gente é uma honra muito grande. A gente só tem que agradecer mesmo a cada um que está nos apoiando aí. Eu quero agradecer primeiramente a Deus e ao senhor que fez esse convite para nós estar aqui cantando umas modas novamente. E a toda a minha família e amigos que estão acompanhando nosso trabalho aqui no Brasil Caipira, cantando umas modas. E agradecer ao João Correia Lutier, que faz essas violas maravilhosas pra gente. E ao meu amigo Seu Manel, de Cacaulândia, que sempre está acompanhando o nosso trabalho. Essa compensa prestar atenção na letra, porque todo mundo vai passar por isso aqui. Composição do André e do João de Freitas, Avô e Neto. Menino, você está vindo. Cuidado com os abismos na beira do seu caminho. Lá na curva dos 50, um pouco mais da metade, você vai sentir cansaço, dor nas pernas e nos braços, com o peso da idade. Menino, por essa estrada tem passagem, tem barreira.
tem volta e tem atalho, tem subida e tem ladeira, tem buraco e tem espinhos, muitas curvas perigosas, tem tocaia e armadilha e muitas cobras venenosas. Tem bastante encruzilhadas, você vai ver um sinal. Você vai sempre à direita, a estrada mais estreita, vai mais longe o seu final. Menino, foi nessa estrada que passei levando a vida. Tem porta que tem entrada, mas não encontra saída. Depois dos 80 anos, ficou muito chão pra trás. Você olha para frente, esperanças não tem mais. Tem a cidade dos mortos, o lugar é um mistério. Nessa estrada quase ninguém chega na placa dos 100, sem morar no cemitério. Marcelo Silvio, Alisson Viola, pedi a Deus que continue mostrando o caminho certo para vocês. E mesmo sendo longe, ó, que vocês quiserem cantar aqui de novo, é só me avisar, tá bom? Muito obrigado novamente pelo convite. E se Deus quiser, daqui pra frente ele for abrindo as portas aí, vai surgir outra oportunidade pra gente vir cá cantar umas modas mais assim. De acordo? Obrigado, seu Luiz. Obrigado mesmo pelo espaço aí, mais uma vez. Combinado. Obrigado. Enquanto isso, eu peço sua permissão pra fazer um intervalinho. Eu volto, gurinha. Você sabe que figurinha repetida não completa álbum. Quando a Embrapa foi criada em 1973, o Brasil importava alimentos. Era conhecido por só produzir arroz, leite ou feijão. Hoje é o segundo produtor mundial. Os números não mentem. A nossa agropecuária brasileira alimenta os 214 milhões de brasileiros e ainda exporta nossos produtos, que alimentam 1,3 bilhões de pessoas no mundo. Foi esse setor o único que, no ano passado, em plena crise, conseguiu crescer. Nós temos vantagens que o mundo não tem. A Europa, se você não prender a vaquinha no celeiro durante o inverno e não empilhar trato para ela, comida para ela, ela morre de fome ou congelada. Aqui não, meu povo. Você deixa solta o ano inteiro e produz o ano inteiro. As condições do clima no Brasil são realmente favoráveis à agricultura e à pecuária, mas o bioma do Cerrado brasileiro estava degradado. A Embrapa incorporou essas terras aos sistemas produtivos e a região hoje é responsável por quase 50% da nossa produção de grãos. Plantas oriundas de outras latitudes, como a soja, aclimataram-se aos trópicos e o país tornou-se referência em agricultura tropical. As parcerias da Embrapa com universidades, órgãos estaduais de pesquisa e assistência técnica e com os agricultores, claro, fizeram com que o Brasil alcançasse a segurança alimentar. O país alimenta a sua população e ainda exporta o excedente para quase todos os mercados do mundo. O presidente da Embrapa ressaltou que sem investimentos em pesquisa, nada disso teria sido possível. Não investir em ciência e inovação é caro demais para qualquer país. Com os 34 milhões de hectares de soja que o Brasil plantou e não precisou usar o fertilizante nitrogenado, o Brasil economizou nada menos que 13 bilhões de dólares num ano, com uma tecnologia desenvolvida pela equipe liderada pela doutora Joana do Beraina. Além da sessão solene, a Embrapa foi homenageada com o lançamento de um site.
O Objetivo do Desenvolvimento Sustentável, ou ODS, é a agenda que a ONU debateu e aprovou com 179 países e que estabelece 17 metas para contribuir com um modelo de desenvolvimento sustentável até 2030. Essa agenda aponta uma série de desafios para o mundo: a redução da fome e da pobreza, o uso racional da base de recursos naturais, a água, o solo. A Embrapa, nos seus 45 anos, olhou para essa agenda, a Agenda 2030, para os 17 Objetivos do Desenvolvimento Sustentável e desenvolveu o seu documento de visão, o documento Visão 2030. Essa é a maneira da Embrapa contribuir com a inserção do Brasil nessa importante agenda global que procura fortalecer o processo de desenvolvimento, caminhar, ajudar o Brasil a caminhar na direção do desenvolvimento sustentável até 2030, preparando o nosso país para o próximo grande salto, que será o salto em direção a 2050. Olha nós aqui de volta e vem mais uma meia dúzia de cantiga para o seu apreciamento. Só coisa de qualidade. E quem vai fazer isso para nós está vindo do estado de Goiás, Zé Venâncio Saulino. Tudo bom, Zé Venâncio? Tudo bem, Luiz. E você? Tudo bem, família? Com saúde. Tudo bem? E você? Graças a Deus. Estou um pouco rouco, mas estou levando. E você, Saulino? Tudo graças bom? A Deus, tudo bem. Você tá firme, tô gostando do meu jeito. Graças a Deus. E já vai melhorar ainda mais, vai cantar uns trem de lurido pra nós. Vamos, tá se bom? Deus quiser. E das Minas Gerais, Dito Mauro e Donizete. Tudo bom, Dito Mauro? Bem, graças a Deus. E aí? Tudo bom. Então, beleza, a gente fica agradecido aqui, né? Estar tá voltando pela segunda vez. A gente prometeu de aparecer aqui de novo com o CD na mão, mas a gente tá pelejando, arrumando um repertório certinho que, né? Se for fazer coisa... Demorou para fazer mal feito, não adianta. Mas breve a gente está aí, certo, conferindo. E você, Donizete, tudo bom? Graças a Deus, seu Luiz. A gente agradece ao senhor, né, por essa oportunidade. E estamos aqui novamente para cantar a música sertaneja para nossos amigos, nossos fãs, né, que gostam da música sertaneja. Vamos começar com uma de composição do Caetano Erba e do Paraíso, Ferro a Brasa. Vamos lá. Parentes na fazenda sol nascente, a surpresa me esperou. O meu irmão veio dos fundões da casa e me deu um ferro à brasa que a nossa mãe deixou. Porque pra muitos pode ser até tranqueira, hoje lá na cabeceira o abajur dele eu fiz. Vai lembrar a sua luz que me rege. Eu só tinha um terno bege, mas eu era tão feliz. Ferro a brasa, o calor que hoje me queima, é uma saudade que teima pra viver aquele amor. Ferro a brasa, aquecido pela idade, hoje passa a realidade, só não passa a minha dor. Voltando aos tempos, vejo mamãe preparando este ferro assoprando as brasas do tição. Depois passava com carinho e sem preguiça nossas roupinhas de missa, de festa e procissão. Olho este ferro, o abajur e a caridade, sinto as brasas da saudade e queimar o coração. E o pensamento vai passando, meu passado, o tecido amarrotado de mágoa e solidão. Ferro a brasa, o calor que hoje me queima, é uma saudade que teima de viver aquele.
amor. Ferro a brasa, aquecido pela idade, hoje passa a realidade, só não passa a minha dor. Dito Mauro e Donizete, vamos por sentido agora nesses goianos aqui na peleja, Zé Venâncio e Salmino. Os professores, né? Você já fez muito sucesso com ele, depois emplacou de vez com o saudoso Tião. Tião, agora nós vamos deixar ele no cantinho da saudade guardado ali, porque você precisa enlerar com o Saulinho e ganhar um dinheirinho cantando, né? Perfeito. Então, da agora para frente, o sucesso do você com o Tião continua para ser tocado em rádio, mas vamos botar para frente o Saulinho com você, o né? O sucesso e a saudade, né? E a saudade. Enquanto isso, eu vou pedir para você cantar um dos grandes sucessos que você fez com o Tião, composição sua, Roceiro. Cedo e vou pro trabalho, me banho de orvalho pra chegar no eito, mas essa labuta até me remoça, trabalhar na roça me faz satisfeito. Embora eu saiba que tem brasileiro que diz que roceiro não é cidadão, mas eu vou em frente, não olho pra isso, pois sei que o fruto desse meu serviço ajuda a tratar milhões de irmãos. Sou roceiro, sou caipira, sou chacota nas festas juninas, mas sou eu quem cultiva o chão pra pôr vinho e pão nas mesas campinas. Ser criticado, minha força aumenta, e o mundo alimenta da roça que planto. Enquanto me chamam de desengonçado, chapéu adolado, não perco um segundo, perseguindo um sonho de um dia plantar um grande canteiro que possa matar de uma vez por todas a fome do mundo. Sou roceiro, sou caipira, sou chacota nas festas juninas, mas sou eu quem cultiva o chão pra pôr vinho e pão nas mesas campinas. Zé Venâncio, Saulino. Obrigado. Vamos preparando aí para a próxima, que isso aqui foi sucesso de vocês há um bocado de tempo, hein? Nós ganhamos até um prêmio com ela. Tá certo. Não foi em dinheiro, não. Mas foi um prêmio que está guardado. Dito Mauro e Donizete, nesse trabalho de vocês, se você está pelejando para concluir, é Vem Cantiga Nova ou você vai fazer uma misturada? Olha, a intenção da gente é fazer umas músicas assim, tipo... Tudo inédito, sabe? Uhum. É, só se no último momento mesmo não tiver jeito mesmo, aí, mas a intenção da gente é fazer inédito. As cantigas não é o trabalho maior, não. O trabalho maior é os cobres para fazer o trabalho. É. Então... O Estraguela tá no jeito, né? Tá certo. E eu faço o mesmo compromisso com vocês que eu fiz com o Zé e o Saulinho. Na hora que ele aprontar, você me avisa. Se tiver demorando, vencer ele e nós choramos os três juntos. Conosco não tem rosco, né? É. Se Deus quiser, seu Luiz, na próxima vez que nós vim aqui, a gente vai vir com o CD na mão. Composição do Mineiro, Cidadão Uai. Vamos lá. É isso aí. Música.
este seu filho está bem. Mineiro comprou o bonde para não perder o trem. Quando eu vim para São Paulo, dava até pena quando eu cheguei. Trouxe a minha violinha, na estação eu desembarquei. Não vim para comprar bonde, vim para cantar para meu Brasil. Meu sucesso está na praça, mas é o mineiro quem que surgiu. Mineiro comprou o bonde para não perder o trem. Quem deita cedo madruga, quem dorme muito da cama cai. Mineiro é dono do queijo, por isso é cidadão lá. Sempre trabalha em silêncio e nunca deixa o bonde parar. Enquanto tu leva o milho, ele vem voltando com o fubá. Mineiro comprou o bonde para não perder o trem. O mineiro não faz feio, é gente boa, é prata fina. O mineiro não cochila, ele não dorme de botim. Mineiro não perde o trem, esse ditado é muito certo. Mineiro é igual coruja que sempre dorme de olho aberto. Mineiro comprou bonde para não perder o trem. Dito Mauro e Donizete, agora nós vai para os agradecimentos e a derradeira da parte de vocês. Beleza. Tá bom? Zé Venâncio Saulino, como você falou, mais ou menos, você não vai zangar não, porque você é muito sabido. Mais ou menos em que ano que vocês emplacaram esse sucesso, o Zé Venâncio e o Saulino, esse triste domingo? 73, né? É, foi por aí. 53? 73. 73? Não, Luiz, deixa 53. E fala inglês, quando você cara, disse que ganhou o prêmio, foi algum, era algum festival, era, foi o quê? Não, foi... nós recebemos esse, um diploma como o melhor trabalho de 96... das mãos do então, senador Marconi Perillo e do governo de Goiás, como o melhor trabalho do ano. Que maravilha. E uma pena que... Vamos ver se começa a tocar da agora para frente por aqui também, né? Seria muito bom, viu? Seria muito bom. Vai ser bom. Composição do Zé Venâncio e do Saulino, Triste Domingo. Vamos lá. Meu bem, ela não me atendeu. Fiquei muito entristecido ao saber que ela me esqueceu. Fiquei muito entristecido ao saber que ela me esqueceu. O portador do recado é o meu melhor amigo. Eu mandei dizer a ela pra vir passar o domingo comigo. E ele ao voltar me disse: um amigo não se engana, seu amor tem outro alguém pra juntos passarem o fim de semana. Eu mandei chamar meu bem, ela não me atendeu.
Fiquei muito entristecido ao saber que ela me esqueceu. Fiquei muito entristecido ao saber que ela me esqueceu. Quanta dor estou sentindo, oh, que triste desengano. Sem ela junto de mim eu irei passar o domingo chorando. O mundo dá muita volta, a vida é mesmo assim. Talvez no outro domingo ela é quem passa chorando por mim. Eu mandei chamar meu bem, ela não me atendeu. Fiquei muito entristecido ao saber que ela me esqueceu. Fiquei muito entristecido ao saber que ela me esqueceu. Zé Venâncio e Saulino, já já nós vai pra derradeira. Dito Mauro e Donizete, aproveita aí, tem uma bolinha dobradinha, né? Tem, porque é bastante, companheiro. Então bora. Eu quero agradecer primeiramente a Deus, né, que é o nosso companheiro, sem ele não seria ninguém, né? Uhum. Segundo, a minha família, né, e nossos colaboradores lá, é o Mogiana, Agroterra, o Vicentão da Santa Rita, o Gomercinho da Toledo, o Zé Antônio, nosso amigo, Nárcio, o... aqui qual é o... O Diego lá de Socorro, nosso amigão lá, né, meio que na família da gente. O Dito Vitz, Mercado Central. O Edmar Violeiro, nosso colega. E o bar da Lúcia, no bar de Juncal lá. No bairro de Juncal. Da Lúcia Leonardo, que está esperando você beber a pinga até hoje, se não apareceu. Né? Mas eu vou mesmo tendo parado de beber, mas traga a garrafa, que eu tenho um bocado de amigo que aprecia bastante, tá bom? E eu quero mandar um abraço também para todos os nossos colegas, nossos fãs, graças a Deus, né? Para todos eles, não vou falar o nome de todos, que, né? E o Tidão. Um abração para o Tidão, nosso amigo. E você, Danizete? Eu queria agradecer ao pessoal que patrocinaram a gente para vir até aqui. Eu falei que eu ia tirar o chapéu para ele, vou tirar para o nosso amigo Arnelo lá em Atibaia, o Ivan, o Valdir, o Luiz da Gril Sul, né? E também tem outro lá, é o Renato Arana. E queria agradecer a minha família, né? Para os meus irmãos, está aqui o meu genro. Tá junto com a gente aqui. E agradecer a Deus, né, por este momento, viu, Luiz? E agradecer ao senhor também, tá bom? Tá bom. E os outros não vão danar, não. Mas como tem um amigo, nosso amigo do Brasil Caipira, que esse final de semana tá completando mais uma era, o Oscar Neto, e eu sei que ele aprecia essa cantiga demais da conta, para ele e pro Brasil inteiro. Composição do Paiva e Doralice Rodrigues, Mala Velha. Vamos lá. Oxi, velho. Abarrotadas de sons atrás da felicidade. Nesta estrada só achei fingimento e falsidade. Cada amor é uma estação, cada paixão uma parada, e cada desprezador ficou na mala guardada. Pra cada mulher que amei, só dei por um sentimento, e seus abraços ganhei somente mais sofrimento. Fui guardando essas lições pra servir de ensinamento, pois galho verde se dobra, mas não quebra contra o vento. Cada amor é uma estação, cada paixão uma parada, e
brigada desprezador ficou na mala guardada. Não amo mais sei fingir. Se quero lembrar que amei, é só esta mala abrir. Cada amor é uma paixão, cada paixão uma parada, e cada desprezador ficou na mala guardada. Tito Mauro e Donizete, agradeço a ser muito. Ô, Luiz, eu queria fazer uma correção. Eu queria agradecer também de coração nosso prefeitão, lá, Otávio de Souza, que ele também ajudou, colaborou. Eu estava esquecendo dele mesmo. E tá. O Rafael também, e o Mané Rafael, Cardoso. Mané, né? E nosso amigo Vardão, de uma forma ou de outra, a gente considera, né? Tá em tempo, que nem diz o sabido. E eu tô aqui torcendo para que Deus ajude a finalizar o sonho. Viu, Luiz? Mandar um abração pro João, meu irmão, que é fã seu. Tá lá. Um abração para você, João. E agora fico contente, né? E se eu demorar a chamar vocês, é porque são muitas dúvidas, pior vez eu esqueço. Me lembra para chamar vocês de novo, tá beleza, bom? Beleza, a gente agradece. Tá bom. Tudo de bom. Zé Venâncio Saulino, agradecer alguém do Goiás e do Brasil? Eu quero agradecer o vereador Arnaldo Leite, lá de Aparecida de Goiânia. Um grande amigo e a quem eu devo bastante favores. Tá? E quero também mandar um abraço para o Getúlio de Souza e o Jason de Souza. São dois irmãos radialistas lá de São Patrício. De Séries, né? Lá de Séries, né? Realma. Um abração para eles, que eles gostam muito do nosso trabalho, nos valorizam muito. E muito obrigado. E também já parabenizar antecipadamente já Oscar Neto pelo aniversário, né? Que Deus ilumine, que dê muita sorte, muita paz para você e toda a sua família. E em nome do gênero sertanejo, eu te agradeço pelo que você faz por nós, do gênero, trabalhador do gênero, viu? Que Deus abençoe você e sua família. Mandar um alô para o rapaz lá que falei para você. Como é que é o nome do homem? É Valdomir Gonçalves. Mandar um abraço para ele lá. Valdomir Gonçalves, um abração para você. Ele disse, se eu não mandasse esse recado, você danava comigo. Viu, Brasil Caipira? A minha esposa que está aqui presente, Elisa Pimenta Batista, Lampinha, né? Mandar para o doutor Joaquim Godoy, a dona Cláudia, lá no Sanfrão, em Anápolis. E o Tuca, meu grande amigo. Vou acabar apanhando o Tuca. É duas vezes que eu falo, não sai. Rapaz, você está mentindo para mim. Não, agora vai sair. Agora Tuca, vai. Tuca, aquele abraço para você. Tá bom. E para o arremate do programa de hoje, composição do Raul Torres, do João Pacífico, Chico Mulato. Na volta daquela estrada, bem naquela encruzilhada, todo ano a gente via... Lá no meio do terreiro, a imagem do padroeiro, São João da Freguesia. A noite tinha fogueira, e ao redor a noite inteira tinha caboclo violeiro, e uma tarde Terezinha, cabocla bem bonitinha, sambava nesse terreiro. Era a noite de São João, tava tudo no serão, tava Ramon cantador, que quando foi de madrugada, saiu com Tereza pra estrada, talvez confessar seu amor. Chico Mulato era o festeiro, caboclo bom violeiro, sentiu frio no seu coração, botou na cinta um punhar e foi os dois encontrar, o Rivá era seu irmão. E hoje, na volta daquela estrada, bem naquela encruzilhada, ficou tão triste o sertão. Pra morte de Terezinha, essa tarde caboclinha, nunca mais teve São João. Na pera de beira de estrada, que vive assim descoberto, por dentro não tem mais nada, por isso ficou deserta,
morava Chico Mulato, o maior dos cantadores. Mas quando Chico foi embora, na vila ninguém mais sambou. Morava Chico Mulato, o maior dos cantadores. A causa dessa tristeza, sabida em todo lugar, foi a cabocla Teresa, com outro ela foi orar. E o Chico acarunhado largou então de cantar. Vivia triste e calado, querendo só se matar. E o Chico acabunhado largou então de cantar. Emagrecendo, coitado, foi indo até se acabar, chorando tanta saudade de quem não quis mais voltar. E todo mundo chorava a morte do cantador. Não tem batuque nem samba, o sertão inteiro chorou. E todo mundo chorava a morte do cantador. Zé Venance Saulino. Obrigado. Quero agradecer muito a vocês e que Deus abra os caminhos para vocês voltar a fazer sucesso e ganhar dinheiro. Sucesso já é, falta os cobres, né? Certamente. Bom, e assim sendo, vamos ficando por aqui. Tomara que tenha agradado a vocês mais uma vez. Fiquem com Deus e até o próximo encontro. Se me chamam de caipira, fico até agradecido, pois falando sertanejo eu posso ser confundido. Se me chamam de caipira, fico até agradecido, pois falando sertanejo eu posso ser confundido. Eu sou lobo solitário, sou ave de arribação, fui forjado nas campinas, nos confins do meu sertão. Navegante das Gerais, no lombo de algum pagão, eu só canto natureza, coisas da minha nação. Minha honra ninguém tira, quando me chamam caipira, agradeço a distinção, beija bem cidadão, pois é. Se me chamam de caipira.